outra vez estamos de volta e aproveitei este curto intervalo para pesquisar um bocadinho mais sobre o setor aeronáutico nacional. E a primeira coisa que me apareceu... foi a música Estou na Lua, esse hit de 1995. Mas depois disso confirmei que em Portugal a indústria dos setores da aeronáutica, espaço e defesa representa já 1,4% do PIB e emprega cerca de 18.500 trabalhadores. Portugal já dá cartas neste setor. Foi criado um cluster de aeronáutica, espaço e defesa, cluster AED, com empresas, universidades e instituições de investigação. Foi criada a Agência Espacial Portuguesa e, para além do Instituto Superior Técnico e da Universidade da Beira Interior, também a Universidade do Minho inaugurou este ano a licenciatura e mestrado em Engenharia Aeroespacial. Ou seja, se a banda Os Azeitonas quisessem fazer um remake do clássico, teria de ser qualquer coisa como anda comigo ver os aviões e os drones e também, porque não, uns foguetões e uns protótipos de satélites desenvolvidos em laboratórios nacionais. Não entra bem no ritmo da música, não é? Mas pronto, era só um primeiro draft também. O ponto é, mais do que apresentar-se como um setor em busca de investimento, será que o setor aeronáutico português deve começar a assumir-se como um bom lugar para investir? Chama ao palco o presidente do Conselho de Administração da AICEP, Luís Filipe de Castro Henriques. Pode entrar. Olá! Já nos conhecemos, não é? Então o palco é seu, Luís, está bem? Boa comunicação. Obrigado. Muito obrigado, Catarina. Bem, deixem-me só aqui começar por dar uma grande palavra de apreço aqui a Ponte Sor e ao município, Sr. Presidente, porque eu tenho feito, quer dizer, ou melhor, eu tenho acompanhado esta longa caminhada que têm feito e de facto estão de parabéns, porque todos os anos trazem coisas novas aqui a Ponte Sor, todos os anos trazem temas relevantes aqui a Ponte Sor e todos os anos trazem oradores, participantes, empresas e cada vez mais empresas que participam no setor aeronáutico aqui em Portugal. E, portanto, primeiro, dar os parabéns ao Sr. Presidente da Câmara e a toda a equipa da Câmara e a toda a equipa que trabalha nesta frente. Eu vou hoje aqui dar-vos, sobretudo, e antes do painel que segue com clientes nossos de referência, clientes da AICEP, dar-vos aqui uma... Ou melhor, começar com uma questão. Será que há 15 anos, se eu há 15 anos entrasse numa aula de economia, numa universidade em Portugal, e eu digo há 15 anos porque a AICEP foi fundada há 15 anos, e perguntasse, acham que Portugal vai exportar centenas de milhões de euros de componentes aeronáuticas daqui a 10, 15 anos e vai ter um conjunto de empresas que constrói desde as aeroestruturas a desenvolver o software para toda a aeronáutica e hoje em dia até para o espaço, e vamos fazer componentes também de foguetões em Portugal? Eu creio que ninguém acreditaria. Mas essa é a realidade em 2022. Deixem-me só dar-vos uma ideia, é que, inclusive, hoje em dia, podemos dizer que temos os maiores players, ou uma boa fatia dos maiores players da indústria aeronáutica mundial que estão cá hoje em dia. E vejam, por exemplo, a recente angariação que fizemos da Airbus Atlantic, que hoje em dia já produz componentes para as aeroestruturas a partir de Santo Tirso. Para além disso, e se calhar recordam-se, há 2 anos, anunciei com muito, muito gosto que a RFA fez uma parceria, a Rocket Factory Augsburg, é o nome da empresa, que é uma empresa de referência no setor do espaço, fez uma parceria com o nosso CEIA, exatamente para trabalharem em termos de engenharia e desenvolver componentes para os foguetões. É essa a realidade em 2022. Deixem-me também dar outra nota referente à Airbus, e agora, não no domínio do hardware, mas no domínio do software, a parceria que a Airbus também fez recentemente com a Critical Software. E isto tudo dá-vos, de facto, uma noção de como Portugal hoje em dia
contribui e participa em toda a cadeia de valor do aeronáutico. E vou-vos ser sincero, eu estou aqui um bocadinho tentado, até porque tenho isso aqui também na minha intervenção, a dar-vos uma noção do universo da nossa participação no setor. E porquê é que eu estou tentado? Porque, vou-vos ser sincero, é mesmo de facto um universo muito alargado. E, portanto, aí irei tentar ser mais contido e mais resumido. Mas, só para vos dar uma ideia, só o investimento nestes últimos anos no setor da aeronáutica, apoiado por nós, representa mais de 200 milhões de euros de investimento. E, portanto, estamos a falar de um setor que, há muitos anos, ninguém imaginaria que Portugal fosse um player relevante. Entretanto, teve, de facto, uma entrada muito forte através da entrada da Embraer, mas, acima de tudo, a seguir a isso, conseguiu-se concretizar muitíssimo investimento e investimento extremamente diversificado. E a grande questão é porquê? Porquê é que estas empresas escolhem Portugal para todo este universo de atividades? E a resposta é simplíssima. Talento. Talento, e a ICEP diz isto há muitos anos, e de facto comprova-se, e hoje em dia que temos evidência disso por um universo de setores e de fileiras inesgotável, o talento é o que permite e é o nosso principal fator diferenciador competitivo. É exatamente isso que nos permite trazer players do setor aeronáutico com projetos altamente complexos e de alto valor acrescentado. Mas não é só o talento por si só, é todo o ecossistema que vive à volta de talento. Primeiro, o nosso talento tem uma capacidade técnica e habilitações que são reconhecidas hoje globalmente, tem uma capacidade de interagir com equipas multiculturais que é distintiva, e aliás é por isso que tantas multinacionais caem em Portugal, porque em Portugal conseguem encontrar talento não só tecnicamente qualificado, mas também com a capacidade de falar várias línguas. Larga maioria dos nossos jovens fala duas línguas. Ora bem, duas línguas estrangeiras. Ora bem, isso é uma vantagem competitiva única quando uma empresa tem vários polos de produção e, portanto, tem a capacidade de ter alguém a lidar com esses diferentes polos de produção. Mas o segundo aspecto é também o ecossistema todo de investigação que não só apoia este talento, mas também continua a fomentar e a apoiar e a colocar talento no mercado. Nós, hoje em dia, temos um universo muitíssimo alargado de universidades que concorrem com os melhores do mundo, aparecem nos melhores rankings do mundo, seja nas áreas de engenharia, seja nas áreas de economia ou até noutras áreas científicas. E, de facto, isto permite às empresas fazer duas escolhas que são virtuosas para elas. O primeiro aspecto é encontrarem uma pool de talento, hoje, à data de hoje, que já é altamente competitiva. Mas o segundo aspecto é terem não só a capacidade de fazer parcerias com bons centros de engenharia ou com boas universidades, mas também têm a certeza que o talento vai continuar a sair dessas universidades e desses centros de investigação. E, portanto, temos aqui um movimento que, se continuarmos, na prática pode continuar sistematicamente a angariar cada vez mais e mais investimento. Para além disso, também há outro aspecto que é particularmente relevante, que é a nossa capacidade ao angariar investimento, e isso aqui destaco os centros de formação que temos espalhados pelo país, de prepararmos os currículos necessários e o treino técnico necessário para que, no dia em que as fábricas abrem, no setor aeronáutico, tenham já um conjunto de pessoas preparadas para começar a trabalhar nessas fábricas. E esses foram, de facto, os fatores, os principais fatores competitivos para angariar centenas de milhões de euros de investimento, como já vos disse, para fomentar centenas de milhões de euros de exportações, que é o que nós hoje em dia fazemos, e para continuar a fazer isto. Porque a minha perspectiva é que, de facto, nós iremos continuar a ter uma angariação relevante, tanto no setor aeronáutico como no setor do espaço. E porquê? Porque os nossos fatores competitivos não só hoje em dia são extremamente competitivos, mas tudo indica que se vão manter e que se mantém exatamente enquanto forem, quanto assentarem nesta capacidade que nós temos de trazer talento ao mercado. E não nos esqueçamos, Portugal é o terceiro país da Europa com maior proporção de produção de engenheiros na sua população. Nós muitas vezes, nós portugueses, não nos apercebemos disto, mas como devem imaginar, isto hoje em dia é um fator competitivo absolutamente crítico. Para além disso, também estamos a começar a assistir a um novo ciclo que vai para além
do desenvolvimento de componentes e do desenvolvimento de software. Deixem-me aqui também recordar que o ano passado, ou melhor, este ano já se anunciou o segundo, mas o ano passado tivemos também o lançamento do primeiro grande centro de serviços da Airbus. Hoje em dia, a Airbus já anunciou, há poucas semanas, o seu segundo centro de serviços que vai para Coimbra. E isto a par e passo de todo o trabalho industrial que grandes investidores continuam a fazer em Portugal. A Stell e a Airbus, como já vos disse, mas também a Aernova Aerospace, que irá estar aqui depois também no painel, e que continuam e têm produzido cada vez mais componentes inovadoras e competitivas a partir de Portugal. E por isso, eu acho que todos os que aqui estão e todos os que nos estão a ouvir têm de ter claramente esta noção. Portugal, hoje em dia, é um destino competitivo para o investimento no setor aeronáutico, é um destino que concorre, e aqui não concorre com a Liga Intermédia, concorre com os melhores do mundo, exatamente por causa do talento que temos cá, e Portugal tem condições extraordinárias para produzir, mas também para desenvolver de raiz soluções de engenharia e soluções inovadoras. Vejam, não só têm recursos competitivos, como também a capacidade de fazer grandes projetos de investigação e inovação e desenvolvimento. E isso é isso que nos vai permitir também manter um círculo virtuoso, não só de angariação, mas também de expansão dos que cá estão. E é exatamente nisso que a ICEP trabalha todos os dias, é exatamente nisso que a ICEP apoia hoje em dia já mais de 100 entidades relacionadas com o setor. Quando digo aqui 100 entidades, são sobretudo empresas que trabalham no setor, seja para investirem cá, seja para exportarem a partir de cá, e de facto as nossas perspectivas em relação ao setor aeronáutico são extremamente positivas e eu espero que com o testemunho que vão agora ouvir no painel consigam confirmar isto. Esta foi de facto uma aposta vencedora, este é um setor onde nós temos e vamos manter condições competitivas nos próximos anos, portanto aqui lanço uma espécie de um aviso, mas também uma perspectiva. Preparem-se, porque vamos continuar a angariar investimento relevante do setor aeronáutico, do setor do espaço, e eu espero que daqui a 15 anos a discussão já seja quais são os próximos caminhos que ainda teremos para expandir mais estes dois setores através do talento português. E terminando e falando de talento português, deixem-me mais uma vez dar os parabéns a Ponte Sor. É impressionante o que têm feito. Isto é, de facto, mais uma vez a prova que o trabalho sistemático, regular e recorrente todos os anos acaba sempre por dar resultados. E temos aqui hoje um evento fantástico, com centenas de participantes, que em paralelo tem um evento com 500 cientistas que estão a lançar foguetes não muito longe daqui. E hoje em dia já é um evento de referência para o setor e começa a ser conhecido internacionalmente de forma muito relevante. Muitos parabéns e espero que continuem a observar e a acompanhar e, sobretudo, os que estão aqui na audiência, a participar nestes bons resultados de investimento e exportações que estamos a ter com o setor aeronáutico. Contem com a ICEP e estou certo que daqui a 15 anos ainda teremos, ou nos próximos 15 anos iremos sistematicamente celebrar contínuos sucessos nesta frente. Muito obrigado.